un maluco. Baixa, baixa, baixa. Vem comigo. Tudo roxo. Entrei na loja. Tá, tem cara lá por trás. Tudo roxo, tudo azul. Fica comigo, tem dois. Não vejo. Aqui ó, atrás dessa casa. É cagaço. Os dois são miados, velho. Meiei um muito. Aqui dentro da casa comigo. Pega aí nas costas. Pega nas costas. Ah, tomei nas costas. Como isso, mano? Eu já tava aqui dentro. Aqui dentro, aqui dentro. Você vê o escudo? Tem cara fora. Acho que moleque tem. Batalha. O cara tá usando coisa aqui, mano. Deixa a porta, deixa a porta, deixa a porta. Ah, o cara se curou, mano. Tá aqui já. Deixa a porta, deixa a porta. Morto, tá morto. Derrubei. Tem mais um. Tem mais outro squad. Mano, tá muito foda.